Bom dia, pessoal. Ai, vou ter que tirar estas escadas agora. But, estou na praia, mesmo por um dia. Olá, pessoal. É só para dizer que está bem mais calor do que eu pensava. A sério. E eu acho que vou à água, embora deva estar uns 19 graus, coisa assim. Preciso de proteger o cabelo. A sério, experimente. A ver a mar com a minha mãe, eu adoro fazer isso. E apanhar pedrinhas. E esta aqui é rosa, apesar de não parecer. Aqui talvez pareça melhor, mas não parece muito. Gostei imenso. Bolinha da Berlim! O mar já está quase a chegar aqui às minhas pezinhas. Está imenso, calor. Muito mais do que eu pensava. Eu feita saudável. Comi laranja. Mas depois... bola de Berlim seria indispensável ao dia de praia, não é? Agora vamos sair da praia e vamos almoçar, não sei ainda onde. Dia de praia. Estou a falar sozinha. Vamos agora ir embora. Vamos passar algo lá de comer e depois a viagem para casa. Melhor um que nada, não é? Tchau. Eu adoro a Blue e ela gosta.